Queridos ouvintes, boa tarde, mais um encontro em torno da literatura, críticas, sugestões. Liguem no 42-34-22-69-42, facebook.com/culturafmirati ou cultura.fm87@gmail.com. Vamos então para o nosso segundo livro do mês. Sempre lembrando que este mês, fevereiro, todos os sábados encerraremos com uma canção do Tom Jobim. O livro de hoje é um livro que tem um título curioso chamado Como Fernando Pessoa Pode Mudar Sua Vida, Primeiras Lições. É um livro organizado pelo Carlos Pitella e Jerônimo Pizarro, Tinta da China. É um livro gostoso que traz muitas informações a respeito do nosso querido Fernando Pessoa. Os organizadores oferecem o livro à mestra Cleonice Berardinelli, Há 100 anos mudando a vida das pessoas. Que coisa maravilhosa. Na apresentação, os organizadores dizem o seguinte: Fernando Pessoa foi, entre muitas outras coisas, um criador de paradoxos. O mito é o nada que é tudo. O famoso verso paradoxal que abre o poema Ulisses do livro Mensagem é apenas um exemplo, sendo difícil encontrar uma página escrita por Pessoa sem alguma contradição. Levando a um nível jamais visto a dialética de oposições, Pessoa reinventou a sua própria identidade como um grande paradoxo. Ao criar heterônimos e outros autores fictícios, tornou-se uno e diverso, exemplo encarnado do mistério do universo. Há um outro desdobramento do paradoxo pessoano. Nós, os leitores, fizemos de Pessoa um poeta ao mesmo tempo muito conhecido e muito desconhecido. Se por um lado Pessoa é o mais famoso escritor português, por outro lado, centenas de documentos de seu espólio continuam inéditos. Basta lembrar que o poeta também escreveu largamente em francês e em inglês, e que a sua obra inglesa permanece praticamente desconhecida. Há autores cuja presença, cada dia mais esmagadora, produz uma miragem. Há de supor que um escritor já é conhecido apenas porque tem presença global. Fernando Pessoa não só não é ainda bem conhecido, como também está eclipsado pelos planetas maiores do Sistema Solar, que é a sua obra, como o livro do Desassossego, as obras de Alberto Caeiro, Ricardo Reis, Álvaro de Campos e algumas antologias de textos ortônimos. Além disso, das suas arcas não deixam de surgir escritos que nos fazem rever o que sabíamos ou o que julgávamos saber. Fernando Pessoa é múltiplo não só por causa de seus heterônimos, mas também por seus milhares de papéis. O poeta deixou-nos mais de 30 mil documentos, transbordando de uma arca que já se tornou mito. Embora a maioria destes documentos estejam na Biblioteca Nacional do Porto, há também papéis na Casa Fernando Pessoa, no arquivo de Hubert Jennings, da Brown University, na coleção particular da família do poeta e em outras bibliotecas e coleções espalhadas pelo mundo. Assim, pesquisar Fernando Pessoa é sempre um trabalho de detetive, pistas falsas, becos sem saídas e, por vezes, a descoberta de um pedaço de papel capaz de mudar completamente a nossa visão de quem foi este poeta. Fernando Pessoa é muitas vezes concebido como um ser fantasmagórico, que se isolava de todos para criar um universo interior em detrimento da vida exterior. Este livro busca desmentir tal mito, oferecendo 49 lições e poesia, e mais de 200 imagens, muitas delas inéditas, de um ser humano cheio de sonhos e projetos, que colocou a poesia no centro de sua existência e que ainda hoje não para de gerar surpresas e admirações. É comum e justa a pergunta: para que serve a poesia? De quem talvez nunca foi sacudido por um poema em meio às pressões da modernidade? O poeta inglês T.S. Eliot chegou a teorizar sobre a função social da poesia, esforçando-se por convencer o mundo do valor do poeta. A quem quer que encontre este livro e deseje conhecer
ou reconhecer Fernando Pessoa, avisamos. Ele ainda pode mudar sua vida. E talvez esta seja a função primordial da sua obra, o seu grande valor. As primeiras lições deste livro são apenas isso, uma introdução ao universo expansão, que tem o poder de renovar a nossa percepção cada vez que o revisitamos. Esperamos que você também vivencie este universo com o pasmo essencial que propunha Alberto Caeiro, o mestre de Fernando Pessoa, que aliás mudou sua vida e a ambiguidade do sua é intencional. Então veja, é um livro muito curioso porque os autores vão pegar textos do Fernando Pessoa acreditando que esses textos podem mudar nossa vida. Eu já li o livro e afirmo, ele tem o poder de mudar sim. Então quem é amante da literatura de autoajuda, dê uma chance para esse lindo livro intitulado Como Fernando Pessoa Pode Mudar Sua Vida, Primeiras Lições. A organização é do Carlos Pitelli e Jerônimo Pizarro e a editora é Tinta da China. Leiam, sejam felizes e, como prometido, vamos encerrar ouvindo uma grande canção do nosso querido Tom Jobim. Você vai ver.